posso mettere. Elena, come stai? Sei bellissima, baci. Fammi la baci. Ciao, principe. Ah, vedi, principe, duca e conte. Qui stamattina qui, ce qui, li abbiamo qui, tutti. Qui si gira tutto intorno. Sto bene, grazie. Sentitemi adesso tra poco a mezzogiorno su Radio Italia anni 60. Frequenza 105.2, credo. La prega. Farò una breve intervista. Ciao! Ciao Francesca, un bacio, ciao amore. Pamela. Sì. Gingì. Siamo già in diretta. Ah, già ho messo, posso mettere su YouTube? Certo, metti, vai. Metti, puoi mettere su Gingì, YouTube. Gingì, la conosco, vai. Ma presenti te. Vado, eh? Vai. Céu, tão grande o céu, e bando de nuvens que passam ligeiras, pra onde elas vão? Ai, eu não sei, não sei. E o vento que fala nas folhas, cantando as histórias que são de ninguém, mas que são minhas e de você, você também. Ai, Dindi, se soubesses do bem que eu te quero, o mundo seria Gingim, lindo Gingim, tudo Gingim. Ai, Gingim, se um dia você for embora, me leva contigo, Gingim, deixa Gingim, fica Gingim. E as águas desse rio, onde vai eu? Não sei. E a minha vida inteira esperei, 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 esperei por você, Gingi, que a coisa mais linda que existe, você não existe, Gingi. Deixa, Gingi, que eu te adore, Gingi. Gingi. Senti io sta Gingina, la conosco, ma già mi sono innamorato. Troppo bella Gingi, da oggi in poi sono Gingi. Gingi. Saluta gli amici del Duca. Beijão para todos vocês. Ciao a tutti, grazie. Cadiamo sempre bene perché non è brasiliano, non lo parlavo.